bam, bam. Dança? Fala assim, papai. Fala, papai, te amo. Como é seu nome? Arthur. Você tem quantos aninhos? Arthur. Dois? Dois. Como é o nome do papai? Do papai. Você gosta dele? Dele. E da mamãe? A mamãe. Como é o nome dela? Mamãe. É? É. Então canta. É pitti e a ti. I love you to I. I do love you to you love me. Então vamos. É pitti e a ti. É que I love you to I. I do love you to me. I love you to me. Agora. Atirei o pau no gato. Mas o gato. Vai cantar não? Não. Macha soldado. Papel. Se não machar direito, vai preso no papel. No papel? Então fala, Antônio Nunes. Antônio Nunes. Boiola. Ok. Não, meu amor, boiola. Boiola. O que é isso? Quem é esse aqui? Papai. Dá um beijo nele. Yeah. Dá um abração nele, dá? Vai dar canção. Só uma madeira rosa gay aí. É de boiola, hein? Muito bem. Então fala assim. Vovó Délia. Vovó. Eu te amo. Por isso que o vizinho não gosta do meu filho. Tá fazendo barulho. Fala assim, ô vovó. Ô vovó, não é pra te contentar não. Ô vovô. Então fala tchau, tchau. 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 Obrigada. De nada. Obrigada. Não pula. Ó o pai bravo.